Respire mais profundamente. A medida que vas inspirando e expirando e relajando, te vas conectando mais com este link entre o céu e a terra. Busca tu tranquilidade, tu centro, tua alma. E se buscar dentro. Oh.
Juga
Aibao. Primal Guru. I bow to the truth that was existing throughout the ages. Puro que entra dentro y te sana, te libera.